Salve galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Lavi e estamos de volta aqui no nosso segundo episódio de Pokémon Violet, galera. No último episódio aí, a gente pegou o nosso Sprigatito, ganhamos aí a nossa primeira batalha e agora Nemona quer ensinar a gente a capturar Pokémon. Manos, eu tava mexendo aqui nos comandos e achei isso aqui, ó. Deixa eu ver. Isso aqui, olha só que legal. Cadê? Meu Deus, isso, olha lá. Meu Deus, que demora, cara. Tem alguns trajes aqui de acordo com as estações, como primavera, verão, outono e inverno. Então, cara, como é muito feio esse shortinho, eu vou deixar aqui como inverno. Porque aí parece que tem como a gente mudar também as cores da nossa meia. Vamos deixar normal mesmo, que essa aqui tá muito feia. Tem outro sapato aqui, deixa eu dar uma olhada. Nossa, que sapato feio também, misericórdia. A gente precisa de luvinha, ok, não quero deixar sem. Como é que tira isso, meu Deus? Ah, tá. Tirou? Como é que tira? Ah, tá, remover, achei. Mochila. Quer dar uma melhorada no nosso visual, cara, porque ô, bichinho feio, viu essa roupinha? A gente fica muito feio. Ah, chapéu, tem como remover. Vamos ver os outros chapéuzinhos aqui primeiro. Feio, horrível. Nossa, que elmo de escola, que coisa horrorosa. Vamos tirar. Aí, aqui a gente já ficou bonitinho, cara. Tem como botar um óculosinho? Não, não uso óculos, então tá de boa. E nosso Rotomfone, que não tem nenhuma capinha. Achei que a gente ia ter alguma capinha aqui, cara. Ok. Você quer mudar? Sim, quero mudar a nossa roupinha. Agora a gente ficou bonitinho, hein? Agora sem zoeira mesmo. Antes eu falei que a gente tava chavoso, mas tava zoando. Agora olha isso aqui. Agora a gente tá mais bonitinho, tá mais bem apresentado. Então vamos lá topar com a Nemona, que ela falou que vai ensinar a gente a capturar Pokémon. Bora lá. Ué, por que que o Sprigatito voltou? Será que ele ficou pra trás e voltou pra Pokébola? É por isso? Mas ficou legal a animaçãozinha. Vamos só dar uma voltinha aqui. Eu tinha andado ali na praia e tinha achado um itemzinho. Então, itens tem pra todo lado, mano. Olha só. Lembrando, galera, que a gente vai também fazer live de Pokémon Violet aqui no canal. Como eu já tinha dito pra vocês lá na aba de comunidade, a ideia é a gente trazer a história principal aqui do jogo em formato de vídeo pra ficar registrado aqui. E também a gente vai fazer live principalmente explorando, caçando Shine, evoluindo nossos Pokémon, capturando para completar Pokédex, né? E fazendo raid e também o multiplayer. Então, hoje é sexta-feira. Eu vou tentar estar entrando em live lá para 7h30, beleza? Qualquer coisa também eu aviso lá na nossa aba comunidade, então fica sempre de olho lá. Nossa mãe tá ali junto com a Nemona, vamos dar uma olhadinha aqui que elas querem ali. Olá, Vi. É, eu vi que a Nemona vai te levar pra escola. Ela é maior que eu, olha lá. É isso mesmo, senhora. Deixa isso comigo. Então tá, né? Então você já conseguiu fazer um amigo. Sim. Nemoninha, Nemoninha. Top. Eu li sobre todos os professores maravilhosos que cuidam de vocês lá na escola. Eu adicionei sua nova amiga Nemona. Parece que a sua vida escolar está se tornando fantástica. Agora você vai ficar nos dormitórios da escola. Então eu quero que você me prometa que você vai fazer as refeições certinho. A minha tá feliz porque eu vou sair de casa. E aqui está um pouco de dinheiro para você gastar. Também preparei um almoço para o seu primeiro dia. Você teve um sanduíche da mãe. Ok, a gente guardou o sanduíche na mochila. É um prato feito com sanduíches, legumes, carnes e outros ingredientes, entre dois pedaços de pães. Ok, uma boa refeição para piquenique. E talvez seja melhor que você leve isso também. É, a gente obteve 5 potions. Nossa mãe tá dando potion pra nós. Use para
daquele seu precioso companheiro se ele se machucar em batalha. Oh, até os cachorros tá latindo, mano. Desculpa aí se vocês estiverem ouvindo isso aí de fundo. Eu sei que todos os dias sua vida será cheia de experiências emocionantes longe de casa. Então, apenas tente saborear todos esses momentos. E os tempos difíceis também. As ocasiões difíceis também, né? Mas se você quiser voltar para casa, saiba que estará sempre de. Que vai estar sempre lá para você. Certinho. Minha mãe é um doce. Tá tudo bem então, é melhor vocês dois irem embora. Eu suponho. Cuidado no caminho para a escola. Beleza, mãe. E a gente de novo sem pai, cara. A gente nunca tem pai nesses jogos. É por isso que eu gosto de Pokémon Emerald, cara. A gente tem pai lá. Sua mãe é muito legal lá, Via. Oh, mas eu vou te ensinar a capturar um Pokémon selvagem. Vamos, vamos. Por aqui. Quero que o Espirigate saia, cara. Cadê? Achei que tinha bugado. Siga a Nemona, vamos seguir ela então. Vamos, Espirigatito, vem, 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 vem. Fica pra trás, não. Ah, galera, eu falei que tava mexendo os comandos, eu também vi isso aqui, ó. Cadê? Eu ainda tô aprendendo os comandos aqui, não. Não é isso aqui, não. Aqui, ó. A gente pode tirar foto. Só que eu não sei qual que é o botão pra tirar foto aqui, cara. Porque eu não tô jogando nos controles do Switch convencional. Eu uso um adaptadorzinho que eu uso um controle de Play 4, chama 8-bit do. E eu não sei qual que é o comando pra tirar foto aqui no controle do Play 4. Mas a gente pode tirar foto. Cadê o nosso espirigatito, cara? Eu queria tirar uma selfie com ele. Sumiu. Não sei cadê ele. Ok. Espirigatito. Ah, tava aqui, tava no meu pé. Ai, ai. Pocopef. Tudo bem, esse é o Pocopef. Ah, cara, os Pokémonzinhos andando. Ó, um Palme ali, eu vi um Palme. Será que a gente vai dar a sorte de achar um Shiny rápido assim? É o caminho que leva a aventura para você e eu. Aqui fora as coisas são bem diferentes do que na cidade. Você verá Pokémon selvagens por aí. Eles estarão no caminho e na grama alta. Bem, aproxime-se demais e você terá uma batalha. Mas você tem um espirigatito, certo? E se você quiser tentar pegar um Pokémon, você tem que usar uma boa Pokébola. Uma boa e velha Pokébola. Eu tenho toneladas, então tome algumas. Você obteve 5 Pokébolas. Se você tem tantas assim, por que você me deu só 5? Me dá logo umas 50 aí, tia. Oink, oink. Oh, que sorte! É hora de aprender. Vamos tentar batalhar. Tente batalhar com o Lechonk, Lavi. Então vamos tentar batalhar com ele. Mano, o boneco ele deu um pulo, cara. Você pode tentar. Ah, ok, cara. Ok. Tô tentando ensinar o mestre a capturar um Pokémon. Humildade zero. Vamos bater nele aqui. Deixa ele vermelhinho. Feio Whip. Tira a nossa defesa, ok. Cara, isso aqui é bom, cara. Já fica o botão de Pokébola logo aqui. Isso aqui facilita as coisas. Jogamos a nossa Pokébola. O Lechonk que vai ficar de primeira? Ficou de primeira. Nível 3 também, né? Lifezinho vermelho. Não tinha nem como não ficar. Nossa Zora ganhou um pouquinho de XP. Então, seja de capturar Pokémon, a gente também ganha XP. E o Lechonk foi registrado.
os dados dele foi registrado. Você quer dar um apelido para ele? Cara, por enquanto não. Por enquanto não. Foi adicionado à nossa parte. Aí isso é difícil, porque esse negócio de dar apelido, porque de cara assim eu nunca tenho ideias boas. Então eu espero os apelidos de vocês aí nos comentários. Ah, isso foi incrível! Você pegou o seu primeiro Pokémon. Eu sou péssimo quando se trata realmente de capturar Pokémon. Talvez você pudesse me dar algumas dicas. Ué, como assim, menina? Você não é até campeã? De qualquer forma, tenha mais algumas Pokébolas para garantir. Nem toda captura dá certo. Você obteve 10 Pokébolas. Estão na sua mochilinha. Beleza. É, enfraqueça o Pokémon e joga a Pokébola. Lembre-se disso e você ficará bem. Agora, lutar contra Pokémon selvagens. Vai lutar contra Pokémon selvagens e pegue alguns deles. É, vamos nos encontrar naquele farol ali. Você pode ver a nossa escola lá de cima. A do topo. Ok. Ah, eu posso jogar. Aqui, eu posso jogar o Pokémon já pra fazer a batalha com ele. Vamos dar uma exploradinha aqui, galera. Vamos pegar itens, né? Pegando potions. Nossa, tem bastante item já logo de começo. Petunquezinhos. Não era pra entrar nessa batalha, não. Eu queria atacar no. Naquele Flattender que tava ali em cima. Mas vamos bater nele aqui. Será que chama os Pokémon que estão ali do lado, eles entram na batalha, tipo no Legend Arceus? Não, esse é o correndo. É o Tarântula aquele ali, né? Tarântula, na verdade. Vamos capturar um Tarântula também? Cara, capturar, eu vou capturar todos os Pokémon que a gente vê. Que a gente estiver vendo aí, a gente captura. Pra já ir adiantando o nosso lado aí na Pokédex. É isso mesmo, olha lá, o Torontula. Acho que. Cara, nível 2. Ah, a gente deu flint nele. Parece que foi. Vamos já jogar a Pokébolazinha aqui. Depois eu quero ver se eles colocaram pra gente colocar o apelido, trocar o nome ou o apelido do Pokémon a qualquer momento. Ah, a gente aprendeu Bite, ok. Então aqui o símbolozinho ali é porque quando a gente aprende um novo movimento. Tarântula foi adicionado. Você quer dar um nick? Não, mas vocês deixam aí nos comentários que depois a gente vai arrumando, beleza? Inclusive, alguns pokémons eu posso colocar o nome de vocês, cara, se vocês quiserem. Acho que fica legal também. Vamos ir pegando os itenzinhos aqui. Lechonkzinho. O shiny do Lechonk, se eu não me engano, é rosa, cara. Achei muito bonitinho. Tava dando uma olhada nos shinies. Eu achei alguns shinies bem sem graça desse jogo. Ó, o Flattender. Ah, muito bom, velho. O bicho tá bugado aqui, coitado. Que isso? Eita! Eita! Nossa senhora, eu apanhei do Flattender, mano. Ainda corri e topei de cara com o Lechonk. Vamos bater nele aqui então que a gente. Upa! Tail Whip. Scratch. Manos, talvez eu faça alguns cortezinhos aí no vídeo também. Pra ficar mais dinâmico. Ah, a gente tá pegando alguns itens sempre que a gente derrota os Pokémon. É, os materiais para fazer os TM, né? Agora que eu lembrei que tinha isso. Ah, que beleza, galera. Olha só pra você ver. Acabou a bateria do controle, o boneco ficou doido. Deixa eu ligar o outro aqui. Senão tem que pegar o Joy-Con. Aí, beleza. Opa!
Vamos lá, que é isso? A gente entrou na Pokédex, cara. Foi na Pokédex. Que é isso? Ah, a gente pode ir na Maciota também. Vamos testar aquele no Pokémon mais fraco? O comando de Let's Go. Nossa, cara. Volta pra Pokébola então, bicho. Nossa, mas nosso Pokémon não tá batendo em ninguém, coitado. A Azura tá meio fraquinha. Ah, aqui o itemzinho. Sabia que eu tinha visto um item aqui. Não, é uma Harikand. Cadê? Nossa, tá quase morrendo. Como é que era a paradinha ali mesmo? Auto-heal. Ok. Lechonk. Nem um Lechonkzinho? Ah, o Lechonkzinho a gente conseguiu, olha lá. Ah, a gente ganha bem menos experiência. Ah, os Pokémon também tem diferença no tamanho. Igual no Let's Go. Achei que não ia ter isso nesse jogo. Que legal, isso eu acho bacana. Isso eu acho bacana. Vamos enfrentar Lechonk, né? É só o Lechonk que a gente consegue derrotar. Parece que os Pokémon que a gente não é super efetivo, parece que a gente não consegue derrotar eles. Esse método aqui é legal do Let's Go. Eu ouvi dizer, eu ia falar que é um método legal para ficar spawnando os Pokémon no mapa. Então pra caçar Shinies vai ser bem legal. É, volta aqui, Sun, não briga com ele não. Vou brigar só quando eu mandar. A gente ganha bem menos experiência com o Let's Go também. Bem triste isso. Podia ganhar um pouquinho mais. Um Palme! Vamos capturar ele. Um Palmezinho, velho. Vamos dar um bite nele aqui. Ele é do tipo elétrico, né? Morre não, Fê. Morre não. Thunder Shock. Só não deixa a gente paralisado, por favor. Obrigado. Vou jogar a Pokébola. Vamos capturar o Palmezinho. Porque Pokémon de pau de aqui vai ser muito bem-vindo no nosso time. E eu não vi como é que. Se tem como a gente trocar o apelido, né? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Tomara que tenha, nem que seja no centro Pokémon, pra ficar mais fácil. Ah, parece que não tem, cara. Sério? Ah, que sem graça. Mas deve ter algum lugar que a gente muda os apelidos. Se vocês souberem aí, já comentem aí pra gente também. E depois a gente vai mudando o nome deles. Vou pegando aí nos comentários de vocês. O que é esse que tá brilhando? Ah, uma berry. Tem outro palmezinho ali. Um revive. Vamos parar de ficar enrolando. Olha, um bando de Hopip. Vamos parar de ficar enrolando e vamos embora. Ó, tem um item ali também. Caramba, tem muito item. Esses itens estão spawnando de volta? Ó, acho que eu passo e a Nemona apareceu ali atrás. Ei, Lavi! Você está pegando o jeito de como pegar Pokémon. Deixa eu ver. Você já pegou o quê? Ah, isso foi um grito. Ah, o que foi isso? Eu achei que ela tinha gritado isso, mas não foi não. Um misterioso grito. É, eu nunca ouvi um grito assim antes, um choro assim antes. Poderia ser algum Pokémon muito forte ou algo assim. Digo que se a gente deve encontrar quem é que tenha feito esse grito, esse choro. Vamos dar uma olhada em volta. Será que é o Miraidon já? Apenas tome cuidado, há uma caverna meio perigosa não longe daqui, então fique longe.
Eu sei que o Rotom Phone pode ajudar a mantê-lo seguro, mas preste atenção ao passar por esses penhascos de qualquer maneira. Como é que o Rotom Phone pode me manter seguro? Ele é o mapa? Mano, mas que isso? Tá surgindo item aqui pra todo lado. Olha os Flatinder. Deixa eu ver se respawnou algum pra cá. Não, é porque realmente tem muito item, cara. Olha isso, é item pra todo lado. É um começo bem, bem farto. Acho que nunca teve um Pokémon que teve um começo tão bem farto assim de itens. Cadê? Tá mandando a gente vir pra cá. Opa! O que que tá acontecendo aqui, meu Deus? Ah, lá, ó. É um Miraidon, mano. Pô. Pokémon lendário ali com medo desses bichinhos, não, né? Essa... Ah, tá com medo não, pô. Mas ele tá machucado. Também tava voando daquele jeito lá. Eita! Caímos. Ah, agora eu entendi que o como o Rotom Phone podia ajudar a gente. Whip, whip. Esse bichinho vazou, fi. Os Haldorf vazaram. Vamos lá no Miraidon, então. Cara, o design desse Pokémon ficou muito da hora. Eu gostei muito dele. É um misterioso Pokémon. Ele está muito fraco para se mover. Talvez você deva... dar algo a ele para ajudá-lo, para ele ajudar ele a dar uma animada. Adventure Guild. Rotom Phone, mandar o Rotom Phone para ele. Vamos dar o sanduíche da nossa mãe. Toma aí. Toma aí, bichinho. Gia? Não sei o que é Gia. Desculpa, é sanduíche. Não é Gia, não, é sanduíche. Sanduíchezinho feio, parece parece que esse pão que de 3 dias, tá ligado? Nhão, nhão. Deve que tava ruim pra caramba esse sanduíche. Sei que a mamãe fez com todo amor e carinho, mas acho que ela pegou um pão meio velho pra fazer. Agios. Eu gosto dessas legendinhas que eles colocam nos Pokémon, cara. É muito nada a ver. Nem sempre, né? O Lechonk lá tava falando Oink Oink na hora que a gente viu ele. Tô dando fora daqui, cê tá ligado, meu irmão? Falou nem obrigado. Agias. Cara, eu sei que a gente tem acesso a esses Pokémon bem no começo do game. Que isso? Então provavelmente a gente já vai virar amigo dele aqui. Ah, ele mudou a forma dele. Caramba! Já monta aí, tio. Ah, cara, o nome dele vai ser Haaland, viu? Já tô falando, ele ficou parecendo aquele jogador lá, o Haaland. A pose dele quando ele faz gol. Entrou lá pra floresta, manos. Pra floresta não, gente. Meu Deus, entrou pra caverna. Tô maluco, floresta. Tem nenhum itemzinho aqui não? Tinha item pra todo lado. Essa aqui é a caverna que a Nemona falou que era perigosa, será? Vamos subir. Let's go to. A gente não pode passar ele. Olha, cara, as caverninhas aqui comparada com Legend Arceus, tá com uma iluminação mais decente, pelo menos, viu?
Oi, Lavi! Ah, tá lá em cima me gritando, ó. Aí está você. Você está bem? Você não se machucou, né? É, tô bem, tô bem. I'm fine, tô bem. Ah, graças a Deus. É, eu estava realmente preocupada. Se você tivesse se machucado porque eu disse pra gente procurar aquele choro, aquele grito, né? Não, não importa. Agora nós temos que concentrar a trazer você de volta. Não, não se sinta culpada, não, menina. Você precisa encontrar uma maneira de sair daí. É, se você puder chegar aqui perto da superfície, eu posso tentar puxá-lo. É, puxar você com um dos movimentos dos meus Pokémon. Info. Pera, isso aqui é um matinho? Ah, é um matinho! Nossa, eu tava achando que isso aqui era tipo pedra, tá ligado? Tava achando que éramos esmeralda, não, é matinho. É um lodo. Lodo feio. Ia ser mais legal se fosse esmeralda, eu tava achando mó bonito. Eita, cara! Tem um PNG ali, ó. PNG. Tem um PNG de um Haldun ali. Sacanagem, mano. Ai, ai, os gráficos são complicados, né, velho? Tem parte que tá legal, mas tem algumas outras que não fica legal. Olha ali, tem alguma coisa brilhando dourada ali. Dourado, meio verde. Não sei o que que é. Tem um Haldun ali, tô com medo que é Haldun. Olha o Diglett. Tem como a gente batalhar com ele? Pior que tem, hein? Diglett, Diglett. Gato, ele tá meio machucado até agora, coitado. Que isso? Parece que não tem como a gente vir por aqui. Haldun tava tremendo ali, eu vi, hein? Ok, vamos sair daqui. Vamos sair daqui. Vou ficar enrolando aqui não. Outro item ali. É que eu acho que eu tinha visto outro caminho ali pra trás. Eita! Tô numa alcateia aqui agora. Todo mundo ficou com medinho. Ficou com medinho. Cara, esse lugar aqui parece ser grande, olha lá. Cadê? Olha, parece que tem como explorar lá em cima, tá vendo? Ela falou alguma coisa ali, eu nem li, velho. Parece que ela falou que é pra eu ficar junto com ele, que ele parece que é forte. A Aremona tá falando. Tô com ele aqui, cara. Vou ficar suave. Vamos, meu filho. Tiro para a minha janta. Oh, meu Deus! Lavi, olha, alguma coisa está vindo. O que está vindo agora aqui? É. Atrás de você, atrás de você. Ah, é o Haldun. O PNG. Um Haldun botar no dedo de PNG. Que isso, cara? Vou ter que batalhar com esse Haldun? Vou tentar capturar ele. Ah, cara, que isso? Ai, ai. Ele já me deu um prompt ali, já era. Esse brigatinho ficou com medo, não posso fazer nada, bicho, nível 40. Não sou nem nível 10 ainda, nem upei meu Pokémon. Vai lá, Miraidon. Me ajuda aí. Bota moral nesse bicho aí.
Nossa, chamou os amiguinhos, olha lá. Olha lá. Vai lá, Miraidun. Mostre seu poder. Caramba, velho. Não tá saindo tanto outdoor aqui, velho. Ó. Pegou. Ei! Aqui, rápido. Aí sim, hein? Aí sim. Brabo demais esse Miraidon, mano. Tô me carregando ali como se fosse um bonequinho. É, muito bem. Por um segundo eu pensei que vocês não iam conseguir. Ó, o farol. Que isso, cara? Que algum problema? O que que tá acontecendo aqui? Talvez ele tenha usado todo o seu poder. É, o que é esse Pokémon, afinal? Ele meio que parece com o Sikleyzer, mas eu nunca vi um assim antes. E agora parece tão diferente de alguns minutos atrás. Você acha que ele está bem? Cara, não sei. É, também não dá pra perceber, né, Lavi? Bem, deixando tudo isso de lado, eu estou muito feliz por ter você de volta aqui. Você sabe, aquela batalha lá embaixo foi realmente alguma coisa. Você e esse cara pareciam perfeitamente sincronizados enquanto enfrentavam aquele Haldun. O quê? Você nem disse para ele fazer isso? Não, não comandei ele, não. Ele fez isso. Por que quis? Eu acho que não é como se você fosse o treinador dele ainda. Oh, que bom! Parece que ele deu uma animada. Você acha que foi ele que fez aquele misterioso grito que a gente ouviu antes? Jaws! Oh, cara, o oh, cara, o oh, cara! Quanto mais eu olho por esse Pokémon, mais misterioso ele parece. É, se você se tornar o seu treinador, você tem que me deixar batalhar contra ele. Vamos trocar os números para entrarmos em contato de alguma forma, se a gente se separar novamente. Ah, por que o dela é pretinho? Rotom fone dela. Shiny, isso aí, é? É, e aqui, deixa eu te ensinar uma coisa. Ao seu Pokémon para ajudá-lo contra oponentes mais fortes. Ah, me deu TM. Ok. Pense bem antes de usá-lo. É, os TMs só podem ser usados uma vez. É, se ambos. Vocês dois já passaram por bastante coisa em tão pouco tempo. Eu acho melhor a gente descansar um pouco, recuperar o fôlego. Vamos apenas chegar ao farol. Isso vai ser um bom lugar. Vai ser um bom lugar para a gente relaxar. Ok, salvamos. Galera, vou estar encerrando esse episódio por aqui. Tá aí mais ou menos umas meia horinha de episódio. E vocês comentem aí. Vou pedir para vocês comentarem aí de novo se vocês querem episódios mais longos ou episódios mais ou menos desse tamanho aí de uns 30 minutos, beleza? Manos, não esqueçam de deixar seu like. Compartilhem o vídeo aí com os seus amigos para acompanhar a série junto com vocês e comigo aqui. Comentem os apelidos dos Pokémon que a gente capturou, porque depois eu vou estar
Quando a gente descobrir como é que muda os apelidos, eu vou estar arrumando eles, beleza? Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado e se divertido com esse vídeo e esse episódio. Aquele abraço e valeu! Falou!